Chips, Pop Play. Pop Playtime? Bem, eu tô com esse cara aqui, porque o outro amarelou e foi embora. Então. Tá, achei um petinho por aqui. Acho que é por aqui, ó. Yeah.
Buguei. Ai! What the fuck? Você encontra o Hug, o Gaú. Ah, véi. Eu morri. E aí, gente, o vídeo vai ficando por aí. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like e compartilhe esse vídeo. E ativa o sininho e se inscreva para mais vídeos novos. Beleza? Fui!